Olá, amiguinhos! Aqui quem fala é Gil do Canecanador Chapado e eu tô aqui pra fazer um vídeo com 50 fatos sobre mim. É isso aí, vamos lá então, vamos começar. 50. Então é isso aí, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele monte de joinha pra me ajudar na divulgação. E é isso aí, um abraço pra todo mundo e até mais! Hmm.